Olá, amigos aqui dos canais Mania de TV e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. Meus amigos, hoje eu trago aí para vocês a novidade aí de 2017, é divulgado aí pela Gigabox. A Gigabox apresenta aí o seu novo lançamento que estará em breve aí nas lojas, disponíveis nas lojas para ser compra. A gente tem aqui uma indicação de loja, você pode depois futuramente dar uma verificada. E vamos lá agora sobre esse novo aparelho da Gigabox. É um aparelho aí, o Droid 4K, com a tecnologia ACM e H265. Então a gente vai agora tentar, o pouco que foi divulgado, a gente vai tentar passar aí para vocês. Lembrando que é um pré-lançamento, antes que me pergunte, a gente não tem imagens do receptor, foi divulgado somente isso que eu estou repassando para vocês. Então, meus amigos, aí ó, Gigabox Droid 4K. Receptor de satélite digital híbrido, isso porque ele tem o Android e o satélite, então com o Android provavelmente deve ter o Code e outros aplicativos que você possa colocar nele, mas não foi divulgado, é do jeito que você está vendo aí. Acompanha o cabo HDMI e cabo USB e Wi-Fi incluído nele. Então já tem umas dicas que a gente pode ver de como mais ou menos a noção de como vai ser esse aparelho, né? E mais uma vez aí para você ver a foto frontal, não foi divulgado a foto da parte traseira do aparelho, então a gente não sabe ali sobre os conectores como é que vai ser ainda, é só um pré-lançamento. E aqui as especificações dele que a gente vai ler para você, que é onde dá para a gente tirar mais ideias de como vai ser, já que não tem a foto, mas tem as especificações. Então é o Gigabox, né, o Droid 4K, vem ali 4K Ultra HD, H265, Full HD 1080p, MPEG 4 HD, e também tem o H264 e o DVB-S2, compatível com áudio Dolby True HD, duplo sintonizador Twin Tuner, compatível com DVB-S e DVB-S2 e com a tecnologia ACM, que são os tuners ali na traseira do aparelho, são dois tuners, display de LED de 4 dígitos, saída jack de áudio vídeo AV analógico, aquela saída para as TVs mais antigas, um conector HDMI 1.4 até a resolução de 4K e um conector do RJ45 internet, que é o cabo RJ45 da internet, duas portas para o USB, isso é importante, um slot para cartão micro SD, então você vai também poder colocar um cartão expansivo de memória micro SD. A saída de áudio digital coaxial Speedfe, aquela para você colocar aí no seu som digital. E o cabo HDMI incluído e uma antena de Wi-Fi de alto ganho. Então essa antena aqui não ficou bem claro, pessoal, se ela é externa ou interna. Mas ele já vem com essa antena. A função de PVR, gravação e reprodução, que você já está acostumado, através de um dispositivo externo conectado à porta USB. Pode colocar disco rígido externo e uma unidade USB, você pode colocar aí para gravação do PVR que você tenha conectado no aparelho. Então tem a função, você conecta aí um HD externo, um USB e pode gravar aí o que estiver passando no seu receptor. Guia de programação eletrônico EPG, que é o EPG que todo mundo está acostumado aí também, teletexto e legendas. Então essas foram as características divulgadas pela Gigabox sobre esse seu novo aparelho aí, que a gente está mostrando a foto para você, o Gigabox com H265, H264 também, o ACM e Full HD em 1080p. Então é um aparelho que vai estar chegando em breve nas lojas. A gente tem uma indicação de loja aí, provavelmente assim que chegar vai, pode ser que esteja disponível lá também. Você dá uma olhada aí, tem muita coisa boa lá também. Eu deixo aqui um grande sincero abraço a todos vocês e até os nossos próximos vídeos tutoriais aqui dos canais Mania de TV e Canal Tá Ligado.